vídeo do ano, Lunático! Eu estou de volta para gravar para vocês e o vídeo de hoje é um vídeo que vocês me pediram direto desde quando eu fiz a progressiva da Emilis, Nativa ali foi o shampoo, maluca. Da Emilis, tá bom? E vocês me pedem, Lili, cadê o pós-progressiva? Lili, cadê o pós-progressiva? Então hoje eu vim trazer para vocês o pós-progressiva Emilis. Esperei um mês. Tá bom, porque eu queria ver a durabilidade, como é que ia ficar o cabelo depois que eu lavasse, depois de várias lavadas. Então, hoje eu vim explicar um pouquinho pra vocês o que foi que eu achei e o que eu faço no cabelo, poder manter o meu cabelo sempre alinhadinho, lisinho, bonitinho e brilhoso. Bom, meninas, tô de cor nova, tá? Mas depois eu explico no vídeo, em outro vídeo, que foi que eu fiz no cabelo. Que eu acho que não dá nem mais pra ver a cor nova. Então vamos lá, meus amores. Tá um calor infernal em Salvador e eu tô com o ventilador ligado, tá? Então pode sair barulho aí de fundo do meu ventilador. Tá? Vamos lá. Bom, como você sabe, eu apliquei a progressiva da Emilis, tá bom? Que é da Lu Cosméticos, tá? A de tamarindo, que é orgânica, 100% orgânica, zero formal, tá bom? E eu fiz duas aplicações. E eu fui muito criticada... no meu vídeo da progressiva, tá bom? E eu quero pedir desculpa ao pessoal que leu os comentários aí. Eu não, quando eu fui excluir já era tarde, mas a maioria já tinha lido e o pessoal desceu o pau em mim, sem pena, sem piedade. Mas você entrega na mão de Deus, que eu prometi pra mim mesmo que esse ano de 2017 eu não vou mais me incomodar com comentários. A minha resposta vai ser o seguinte: obrigada pela sua opinião, vote sempre, tá? Então, bom, eu deixei bem claro no vídeo que eu mudei a forma de como o fabricante manda fazer no cabelo. Eu sequei o produto no cabelo e vocês viram um vídeo aí de quase 23 minutos, né? Ou mais, não sei quanto é que deu, vou deixar o link aqui embaixo, tá bom? De como eu fiz o passo a passo do vídeo. E a pessoa disse que eu mascarei o vídeo, que eu menti, e assim foi mais. Porque eu quero saber qual é a progressiva que você não tem que chapar a cabeça. Só quero saber isso, tá bom? Então, pra não ter mais polêmica, eu tava assistindo Treta News, aí acabei ficando assim, eu tenho que parar de assistir Felipe Neto, Treta News, porque eu tô pegando a mania deles. Coisa. Então vamos lá. Então, para não ficar mais polêmicas, tá bom? Eu quis esperar um mês para poder vir falar vocês sobre a progressiva e como eu tô fazendo a manutenção do meu cabelo, tá bom? Como você sabe, eu uso progressiva da All Time e eu fiquei mais ou menos uns 4 meses sem usar progressiva e usei a orgânica da Emilis, tá bom? Eu fiz o procedimento como o fabricante manda no cabelo de Laís, que tem vídeo no canal aqui, e fiz um procedimento diferente como eu faço nas minhas clientes, secando o produto no cabelo, tá bom? O de Laís, gente, a progressiva só durou 1 mês e 15 dias, tá bom? Por quê? Porque o cabelo de Laís é cacheado. Então, pra eu manter ele lisão, dá trabalho, certo? Então, só durou 1 mês e 15 dias, as ondulações já começaram a voltar. Por quê? Porque a Laís não faz uma manutenção de pós-progressiva, que trata do cabelo dela sou eu. E ultimamente, eu só tô conseguindo cuidar do cabelo da Laís a cada 15 dias. Porque como eu não tô morando mais perto da casa de minha mãe, tá difícil, tá? Já no meu cabelo, por que a progressiva no meu cabelo tá durando bem mais, já? Né? Por quê? Porque eu mantenho o meu cabelo com progressiva caseira, gente. Eu faço progressiva caseira com limão e leite de coco, que tem vídeo no canal aí pra vocês, tá bom? Que é o alinhamento capilar uma vez na semana. Então, segura mais o alisamento do cabelo, tá bom? E depois que eu fiz a progressiva da Emilis, não tá precisando mais eu tá escovando o cabelo, porque eu não sei escovar. Eu tá pranchando o cabelo toda sexta-feira, porque eu lavo meu cabelo 2 vezes na semana, quando chega na sexta-feira eu prancho o meu cabelo. Então não tá tendo necessidade de eu tá pranchando o meu cabelo uma vez na semana. Eu tô mesmo só secando o cabelo no secador, tá bom? E fazendo a minha touca, como hoje. Eu fiz a hidratação, que vai ter resenha pra vocês aí também. Eu fiz a hidratação hoje, sequei o cabelo no secador e fiz minha touca. Quando foi agora eu tirei a touca pra gravar e o cabelo tá assim. Lindo! Ai,
você fez uma selagem caseira, tá? Tirando a selagem caseira que eu fiz há uma semana atrás, tá bom? Eu usei uma chapa, tá? Mas eu não tô usando chapinha, não. E também eu tô parando mais de usar a chapinha, porque o Enê é uma bênção na minha vida. Quando você para de usar a peste do Enê, seu cabelo começa a quebrar. Quanto mais você trata, mais ele quebra, tá? Então vamos lá. Bom, gostei sim. Alisou bastante meu cabelo, diminuiu bem minhas ondulações. Eu fiz questão de mostrar no vídeo do passo a passo de como estavam minhas ondulações. Ah, mas você fez o vídeo do shampoo Nativa Lise, o cabelo tava liso, não sei o que, e caixinha de fósforo. Simplesmente, meu cabelo estava chapado ali, se vocês não perceberam, tá? E eu fiz o pós Nativa Lise, depois de uma semana, tá? E eu mostrei a vocês como é que tava meu cabelo inchado aqui atrás, porque eu tinha passado o dia todo de rabo de cavalo, tá bom? Então o cabelo tava um pouco inchado, mas as ondulações já estavam voltando, certo? Coisas. O que foi que o shampoo fez no meu cabelo? Diminuir bastante o volume e domar minha raiz, tá? E quando eu passei a progressiva alisou o meu cabelo mais ainda. Como é um produto orgânico, a durabilidade dela, dependendo de como você faz a sua manutenção semanal no seu cabelo, em relação a uma pós-progressiva, não vai durar 3 meses, tá? No meu cabelo já tem 1 mês. E eu já tô sentindo já que as minhas ondulações aqui atrás já estão voltando. Tá bom? Já estão já ficando já ondulado. Então, como é um produto orgânico, ela não vai ter uma durabilidade maior do que se fosse uma progressiva com formol, tá? Ele não tem progressiva com formol. Toda progressiva tem formol, tá? Aquele velho 0,2% de formol, tá? Tem formol. Então, não tem essa durabilidade. Eu, com a minha outra progressiva, eu consigo ficar com o cabelo 4 a 5 meses sem retocar a raiz, sem dar a progressiva. Só mantendo o cabelo com botox de vez em quando, uma vez ou outra. Tá bom? Já com ela, no meu cabelo, eu já percebi que a durabilidade dela no meu cabelo, no cabelo de Lilian Reis, vai ter uma durabilidade de quase 2 meses. E eu já vou ter que retocar a raiz. Eu recomendo muito essa progressiva para aquelas pessoas que não gostam de usar nenhum tipo de química, nenhum tipo de conservante. Tá bom, meus amores? Então, é muito recomendada. Quando eu falei em relação que o preço estava bem barato, estava em promoção, sendo que eu sou a pessoa que adora produtos BBBs, porque eu pesquisei antes de vir falar uma coisa para vocês. Então, eu vi que tem outras progressivas orgânicas no mercado com ml bem menores que 300, tá bom? Com preço a partir de R$250 e vai embora, né? E quando eu falei que a progressiva da Emily's e o shampoo tava custando 160, o povo caiu em cima de mim porque disse que 160 não é barato. Agora, eu super recomendo, tá? E 160 reais numa progressiva sem formol, que vai trazer um bom benefício pro seu cabelo, além de alisar, ela vai hidratar bastante, deixa com o cabelo liso, maravilhoso. R$160 é o mínimo, tá? Eu daria sim, tá bom? E como eu vou dar sim, porque eu tô trabalhando com ela, tá, gente? Eu tenho duas clientes que adoraram essa progressiva. Então, eu vou comprar justamente por causa dela, tá bom? Então, esse é meu post pra vocês, que eu queria falar. O meu cabelo ainda tá bem lisinho, bem soltinho, tá bom? Só minhas pontas que estão pela misericórdia, que ninguém merece, mas tá dando pra levar, tá? E eu só vou retocar a minha raiz, eu acho que daqui mais ou menos uns 15 dias eu vou retocar a minha raiz. Aí sim eu vou fazer como o fabricante manda, deixar ela agir no cabelo e enxaguar, tá? Mas em compensação nisso, amei a progressiva orgânica, tá? Da Emily's. A Emily's da Lum Cosmético. Então é isso aí, meus amores. Um beijo, um cheiro, fique com Deus. Bye, bye, que eu fui. Tchau, tchau.